bom dia, que a paz do Senhor esteja no teu coração nesta manhã, que a bênção de Deus possa refrigerar a tua alma. Estamos no ar com mais um programa, Momentos de Vida Abundante, um programa da Igreja Batista do Jardim São Paulo, Ministério Jesus Cristo é o Senhor. Queridos, deixa eu já começar esse programa aqui com a palavra abençoada, uma palavra arrancada do coração de Deus. Ontem nós vimos que o Senhor é o nosso pastor e que nós podemos desfrutar nele de segurança e de provisão abundante para as nossas vidas. E hoje eu quero continuar o texto do Salmo de número 23. Só que eu quero pular para o versículo 4, onde o salmista Davi ele diz assim: ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu, Senhor, estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Olha que palavra poderosa. A gente vê o salmista Davi trazendo para nós. Além de dizer que o Senhor era pastor dele, era responsável pelo cuidado da vida dele, segurança da vida dele, responsável pela provisão, aqui ele estava mostrando como ele agia diante de toda essa revelação, diante de toda essa convicção de que ele tinha um pastor que era Deus. E a Bíblia vai mostrar que o primeiro passo que nós encontramos de fé dado por Davi é declarar que ele não tinha medo da vida. Eu não sei como você vive, mas a pior coisa do mundo é você viver com medo. Interessante, se você for analisar alguns aspectos do que o medo traz para nós, você vai ver que o medo nos paralisa. Quantas pessoas que, com medo de tomar alguma atitude ou de agir de forma corajosa, pararam na vida. Estagnaram na vida, não avançam, não andam. Pararam na vida espiritual, pararam na vida financeira, pararam na vida relacionamental, com os amigos, com a família, por medo de uma desilusão, por medo de uma frustração. Quantas pessoas que não estagnaram, que não pararam por causa do medo, porque o medo paralisa. O medo, querido, nos faz ver o que não existe. É interessante que um dia Jesus ele estava indo ao encontro dos discípulos, andando sobre as águas, e diz o texto que quando os discípulos viram aquela visão com medo, eles começaram a declarar um fantasma. Agora imagine um bando de marmanjo, gente já idosa, chorando feito criança, e um se abraçando com o outro, dizendo, ó fantasma! Quantos de nós que por medo da vida passamos a enxergar fantasmas, passamos a enxergar coisas que não existem. E o pior de tudo, que o medo além de te paralisar, além de fazer ver o que não existe, o medo te leva a crer sempre no pior. Porque alguém já disse que medo é fé na derrota. E muitas vezes o medo nos leva a acreditar que nada vai dar certo. Quantas pessoas que já acordam de manhã com medo da vida e eles já pensam, ah, que dia vai ser esse? Ah, hoje nada vai dar certo. E infelizmente, muitas vezes, nada dá certo porque aquilo que você crê acontece. É por isso que nessa manhã eu quero te desafiar a viver uma vida sem medo. Você não foi gerado para ter medo. 2 Timóteo 1,7 vai dizer que Deus não nos deu espírito de medo, mas nos deu espírito de coragem, de amor e de moderação. E eu quero te desafiar nessa manhã a crer que Deus tem o melhor para a tua vida. A crer que Deus começou uma boa obra e Ele vai completar. E acima de tudo, crer que Ele é teu pastor. E como teu pastor, além de ter cuidado na tua vida e prover aquilo que você necessita, a palavra de Deus nos afirma que além de tudo isso, ainda que você ande pelo vale da sombra da morte, você não precisa ter medo.
Quem sabe a circunstância e a situação que você está enfrentando hoje seja um vale da sombra da morte. Seja uma situação muito crítica, muito difícil. E humanamente falando, a única coisa que nós conseguimos enxergar diante de nós é morte. Mas eu quero trazer um recado de Deus para você. Deus não tem morte para a tua vida, Deus tem vida. A Bíblia diz em João 10:10 que o diabo veio para matar, roubar e destruir, mas o Senhor veio para te dar vida e vida em abundância. É por isso que eu queria dizer a você, não tenha medo, o Senhor está contigo. Isaías 41, o profeta vai dizer, não temas, porque o Senhor está conosco. Você não está sozinho nessa luta, você não está sozinho nessa batalha. Quem sabe você esteja saindo de casa pensando, e agora? Deus está dizendo, eu sou Deus bem presente na hora da angústia. E eu queria orar por você agora e abençoar a tua vida. Ore comigo. Senhor Jesus, nós invocamos o teu nome. E nesta manhã eu quero profetizar o milagre de Deus para a vida de cada pessoa que nos assiste. Pai, a tua palavra diz que nós não devemos temer coisa alguma, porque o Senhor está conosco. Eu quero repreender esse espírito de medo que está assolando essa vida. Quantas pessoas que estão vivendo uma síndrome chamada síndrome do pânico. Em nome de Jesus, eu repreendo esse espírito e eu declaro a unção de Deus sobre a vida deles e a coragem. Em nome de Jesus, amém e amém. Glória a Deus. Queridos, deixa eu te fazer um convite, hoje é terça-feira e hoje nós teremos no Templo Sede a Tarde das Maravilhas a partir das 15 horas. Você é o nosso convidado e logo mais à noite no Templo Sede nós teremos a Noite de Louvor e Libertação. Você está convidado para estar conosco e você que é novo convertido, nós teremos o curso dos novos convertidos. No Templo Sede, o endereço está aparecendo na tela, mas no Templo de Piedade, o nosso bispo Paulo Hortêncio estará lá. E você está convidado para estar conosco hoje, a partir das 19 horas, na poderosa Noite das Maravilhas. Nós estaremos ungindo como manda a palavra de Deus, nós estaremos orando por você. Então, em nome de Jesus, não fique em casa sem fazer nada, não. Vem estar conosco. Vem ser abençoado, vem ouvir uma palavra abençoada e, acima de tudo, vem receber a vida de Deus e o milagre de Deus. Ele vai estar ungindo hoje, ele vai estar fazendo a oração da fé. Se você está enfrentando uma luta na família, uma luta financeira, uma luta espiritual, vem estar conosco. E uma convocação para você, na realidade um apelo. Você que tem nos assistido, tem sido abençoado, nós estamos precisando de cooperadores. Pessoas que estejam dispostas a segurar conosco aí as cordas e ser um mantenedor desse programa. Você vai ver aí o número da conta da igreja e agência e você pode fazer o depósito daquele valor que o Espírito Santo de Deus colocou no teu coração. Abençoe a obra do Senhor. Quando você investe no reino, Deus abençoa a tua vida também. Queridos, nós estamos indo, estamos terminando mais um programa. São apenas 10 minutos, mais 10 minutos de edificação. Nós vamos, mas o Espírito Santo de Deus continua com você, abençoando a tua vida e te enchendo de alegria. Que Deus te abençoe e até amanhã, se Deus assim permitir. Fica na paz, em nome de Jesus.